Voltei, chat. Ah, deu tempo de esquentar, mas não deu tempo de pegar, não. Pois eu pego lá. No problem. É uma plaguezinha. Vamos fazer o estouro pra cima dessa plague, hein, chat? Vamos junto, hein? Quero ver. Desculpa a demora, clã. Depois eu vou lá pegar a comida e. Acho que eu vou temperar uma saladinha pra mim também, tá ligado? Um alfacezinho com limãozinho, azeite. Bem gostoso. Quebrei na hora, cara. Que triste. Nossa, muito quebrei na hora. Faz o miojão? Não, miojo não. Nossa, cegou bem. Ela tá Lightborn. E aí, Wolfinho, tudo bem? Tá fazendo prova, mano? Foi bem nas provas? Obrigado pela AD, Japa. Tamo junto. Nossa, eu quebrei na hora, rapaz. Ah, então tá bom. Acho que ela tá de latinha. Toma. Não vou me curar, não, chat, que eu tô jogando com um random. Se os caras se curarem, aí eu me curo. Senão não vou curar, não. Muito obrigado, Willow. Ah, você nem que me exalta pra aprender a jogar com você. Que isso, tamo junto, meu brother. Obrigado pelos 10 bits, pelo carinho. Tamo junto demais. Valeuzão, velho. Provavelmente esse cara achou ruim, né? Eu acho que é o Lightburn. Nem fechou a lanterna. God. Plague não vale a pena se curar, né? Não, Tadashi, mas depende, tá ligado? Agora vale. Agora tem que curar. É melhor curar, né? Porque eu tô jogando com o random. E ela pegou o bagulho lá. Vamos lavar longe, que ela vai ter que ir bem longe pra pegar o bagulho. E aí, Readers, como é que você tá, meu brother? Tudo certinho? Beleza, o cara se matou. Ok, faz parte, né? Faz parte, faz parte. Muito que a gente possa fazer. Oito tá bom, honra. Oito tá bom, Wolf.
Foi bem aqui que eu caí. Ah, eu não devia ter caído naquela chase. Devia ter prestado atenção, que eu tava ficando quebrado já. Vou segurar essa Jungle Jean. Agora vai lá pra Shack. Nossa! Atravessou ali o bagulho. É isso, chat. Vamos provocar o máximo pra ela ficar na gente. Entendeu? Mano, é isso. Perfeito. Foi uma chase e tanto. Ô, Andrei, tudo bem, meu lindo? Vamos sim. Consegui ganhar um gen ali pra gente. Eu vou tentar fazer isso daqui, chat. A gente só não vai desistir da partida. Isso aí a gente não vai fazer, não. Tá, eu vou tentar fazer esse gen, que aqui ainda tem pallet, ainda tem cheque. Ah não, não tem pallet. Gastaram pallet aqui. Foi eu que gastei, né? É, eu gastei. Vou ter que ir lá antes dela derrubar aquele cara. Pô, se o cara não tivesse quitado, chat, essa partida ia dar bom. Porque ao invés de completar um gen quando eu caí, teria completado dois. Aí aqui é foda. Aqui que é foda. O cara veio pra direção que tava o gancho. Tudo bem. Não queria gastar o Dead Hard. Eu podia gastar pra chegar ali na pallet, mas não sabia daquela pallet, chat. Eu acho que ela viu ele entrar no armário. E aí, Dan, como é que você tá, Dan? Tudo bem? Você tá bem, meu querido?
Ela viu ele entrar no armário. Como é que anda as coisas, tá? É, chat, não dá tempo dele chegar aqui, eu acho. Não deu, chat. Morri! Mas foi uma boa chase, foram boas chases com ela. Infelizmente o cara se matou, né? Faz parte. Ah, cara. Oh, delícia. Ah. Ah, o que, Petrova? Mano, você não gosta de. Você não gosta de ser louco. Você não gosta de ser louco. Mano, eu não gosto de mapa merda. É meu espírito, mas o mapa não é merda. Meu Deus, o primeiro pessoa que eu não vi que eu não gosto de salão, cara. Então, o salão é mó legal, velho. Ela tá comigo aqui, ó. Na rua de trás, tô levando ela. Quem gosta desse mapa? Oh, quem que não se gosta? Se liga, desse presta mapa. Atenção, para de falar. É, rua de trás, no canto do mapa, tem um totem. Rua de trás, no canto do mapa, tem um totem aceso. Tira lá. Achei outro totem aceso. Ah, ela toma sustinho. Tá? Ela toma sustinho, tá? Devour Hope e emoção da caçada. Se for deixar o celular chega agora. Tá, eu tô no. Tem um totem pegando fogo no. Esse é o que eu tava tirando na caixa d'água. Ah, tá, entendi. Tem trio. Então tira logo esses totens aí, gente. Lá no canto da rua, na parte de trás. Ela. Nossa, o que ela tá fazendo aí? Ah, é o cabelo de papel higiênico. Ah, tem bambuza, tá? Tô brincando. Ah, não deu. Tentei dar o Dead Hard, mas não deu. Deu? Tá, vai reto aí, Petrova. Reto até o final. Reto até o final. Lá na última casa, lá tem um totem atrás dela. Deixa eu acertar esse aqui, ó. Segurei o que deu pra segurar aqui. Boa noite, selvagem. Como é que você tá, brother? Coloquei o modo escuro, agora meus olhos não queimam, por algum motivo demorei pra achar. Achou, Petrovinha? Achou, achei, né? Tô tirando, achei. Ela veio aqui. Tá, eu tiro aí qualquer coisa. Pode esperar aqui. Ela tem estrada. Óbvio, né, agora que ela não respeita a pallet. Vou tirar o totem lá, Predo. Easy. Ah, eu não consegui derrubar a pallet. Será que dá? Não deu. É minha pedra, né? Óbvio que dava, velho. Por que você dropou a pallet, então? Eu preciso de pallet pra lupar. Acho que ela vem em mim, guys. Tô tirando o totem, tá? Ela tem amuleto, eu acho que ela tá. Fez dela durando uma hora. Ela tá aqui no salão. Tirei o totem, tá bom? Uhum. Não acho que é solo, velho. Não, é emoção da caçada. Era devore meu cu e solo, e qualquer outro. O café tá aí perto, Petrol? Não, tá vocês dois aí no gente em cima. Largou, voltou pro gancho, eu acho. É. Tá comigo. Eu tô indo salvar a Petrova, velho. Ô, Eggzão, eu falei que depois da live eu falo com você, que hoje eu não vou estender muito a live. Depois da live eu quero trocar ideia contigo. Tá comendo na cheque. Né, Trova? Me curou. Show. Cuidado que ela volta aí. Tem outro totem aceso do outro lado da casa. Ah, é? Ela quebrou a cheque.
Tá comigo, tá na dead zone. Na parte da frente da casa, eu não vi. Não é não, mano. Isso aqui que você falou, parece um totem, se for. Que isso, né? Ok, essa spirit acho que ela tá drogada, né? Era aquele ali que você viu, selvagem? Se for, parece um totem mesmo, né? Aceso. Se olhar de relance, parece. Vou morrer. O que é o que é? Não, peraí. O que é? Maconha enrolada em um jornal. Baseado em fatos reais. Nome de Super Trigger Killer? Objeto de obsessão. Ó, oh, terminamos a gen aqui, tá? Ela tem duração no phaser. Ai, não tem como fazer. Não, foi boa, velho. Segurou muito tempo. Quem vier vai tomar 4%, tá? Já tô avisando. No problem. Tô indo aí. Ela tá no café. Uhum. Toma. Alguém tirou o totem? Não. Eu tirei só o enfeitiçado. Parece muito um totem isso aqui. Caralho, tá dando retorno do seu boneco gemendo, eu acho, Pedro. Pra mim. Muito obrigado, Felipe. Tamo junto, Felipe. É, Felipe, tamo junto. Obrigado pelo seu follow. Seja muito bem-vindo. Meu gen tá 70%. Espero que você goste da live, divirta-se, curta o conteúdo. E aí, Dead? E aí, Joss? Ah, muito obrigado, Brian Ferreira, pelo seu follow. Seja muito bem-vindo. Damon, talvez você veja mais piadas como essa na live. Opa. Eu salvo, café, abre essa porta aí do lado. Vou abrir que tá mais perto dele. Ela ficou só parada. Eu não gastei a cheque, tá? Aqui não, obesa, mas tá feio. Junto. E aí, Joca? Como é que você tá, Joca? Tudo bem, menina? É, não, não é totem. Confunde mesmo. Parece um totem. Nesse mapa parece. Eu não dropei a cheque, gente, porque eu não sabia se ela tinha no Edge. E eu achei que a gente pudesse precisar da cheque, tá ligado? Pode curar, Pedro. Curei como recuperar o café. Ela saiu de mim. Ela tá ali deslogando dele. Pegou. Eu abri o gerador aqui de trás. Abre o gerador? Abre o gerador. Você tem um abridor de lata aí pra abrir o gerador? Como é que você vai fazer? Dá um chutão nele. A gente tá aqui nessa porta aqui. Irmão, por que o pinheiro não se perde, se perde na floresta? Tô 99 aqui. Porque ele Beleza. Tem uma pinha aí, meu Deus. Tá, eu vou abrir aqui o café e vai embora. Tu vai abrir o café? Eu demorei pra abrir o portão, fui olhar pro chat, mano. Merda, velho. Quer tentar tancar? Eu tenho um BT. É isso então. Cadê o outro portão? Vai embora que eu tô na hatch. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. O outro portão tá lá onde tava o totem. Aquele totem que você viu. Tô indo lá. Não sei se eu chego, tá aberto? Era o Jopa, era o Jopa, era o Jopa, era o Jopa. Demo. Era o Jopa. Uhum. Ah, dá pra você chegar. Ah, dá. Demo, Jopa, só pode sair no Mock.
Onde ele tá lá? Porque o menino estava falando no telefone deitado pra não, criar, não cair a ligação, meu Deus, velho. Nossa, essa é velha! Nossa, essa é velha! E aí, Tadashi, você tá bem, menino? Você tá de boa? Eu. Oi. No maior objetivo de sessão Iron Will, queda equilibrada. Eu caí em todos os sustinhos, tá? Impressionante. Ele caiu mesmo, velho, em todos.